Infelizmente, eles aprovaram a reforma trabalhista, que retirou direitos e está escravizando o trabalhador. Eu lutei e votei contra. Agora, quero alertar você. Depois das eleições, eles vão tentar aprovar uma reforma da Previdência para aumentar o tempo e a idade da sua aposentadoria. Nosso compromisso é revogar a reforma trabalhista. Lindbergh, senador 131, na luta pelo povo trabalhador.